cobertor. E aí, meus parafusinhos e parafusinhas, tudo certo aí? Galera, estamos aqui para fazer mais um videozão top para vocês. Está aqui eu e o Ciborgão. Hora da mamadeira. Rapaziada, vamos dar uma esperadinha na chuva, porque para né, coisa nada. Já vamos aproveitar e tomar o whey. Quem quiser me patrocinar aí com o whey, entra em contato, beleza? Hora do mamazinho dele. Olha o biquinho. Do que é? Morão? Ah? É de morango esse? Morango. Gente, olha só. Muita chuva. Chuva, arada. Chuva que Deus manda. É chuva que Deus manda. E aí, mano? Toda molhada, meu para-brisa aqui, ó, encharcado. A gente ficou aqui dentro, ó, tempo. E acho barbaridade, Rafael. Desculpa aí, vocês vão ficar enjoados com esse balanço aí. Vai ser muito buraco nessas estradas. Então, gente, ficou um tempão ali, pá, a chuva, em vez de parar, não parava, só aumentava. E essa chuvinha é aquela de molhar bobo, sabe? Já ouviu falar de chuva molha bobo? Molha trouxa? E o problema não é nem nós, é a câmera, tá ligado? Isso, o problema nem é nós. Nós é que se lasque, não é mesmo? Vocês querem ver isso, nós ferrado, molhado, sujo. Mas enfim, é a câmera. Vai molhar, vai chegar um monte de pingo aqui, vocês não vão enxergar nada, não vai ficar nada bom. Então, nós vamos fazer o quê? Ele vai ficar bom outro dia. Vai ficar bom outro dia, mas... nós vamos passar na cachoeira, tá? Pra provar pra vocês que o problema não é nós, é realmente a câmera, essa imagem não vai ficar boa da casa, coisa nada. Estamos indo lá na cachoeira, beleza? Amanhã a gente vai gravar outro conteúdo, outra casa lá. Nem sei o que eu falo, Cidianho.
Borgatos. Para, Rafael! Quase que foi pro lado mesmo. Não brinca com isso. Chama, cara, aqui é o Toreto do... Merdeto. Olha. Ai. Rafael, não, pode... Relaxa que tá tudo sob controle. Relaxa que aqui tem muito antes. Canta aquela música do Velocirapto. Não, Rafael, não brinca com isso. O quê? Não brinca com isso. Eu acho que não vai. Rafael, para, deu? Não vai. Acho que não vai. Não, Rafael, eu vou sair do carro, não, tu vai sozinho. Não, Rafael, eu vou sair daqui. Não precisa. Mas que cara, velho. Gente, pelo amor de Deus. Rafael, não precisa disso, não precisa, tá cheio hoje. Não precisa, tem uma correnteza enorme. Ai, eu vou sair do carro. Tchau. Não, Rafael, não precisa! Eu não quero! Não, Rafael! Eu não quero, cara! Vai se fuder, deixa eu sair. Que isso? O palavreado! Eu deixa sair. Aqui! Não, não, vamos lá pelo outro lado, que é melhor. Não quero ir, eu quero ficar. Relaxa! Eu não vou! Tá, então vou estacionar. Então vai dar ré. Cara, oh, retardado, quer passar pro lado de lá, ó. Quando tá. Não tá chovendo, o negocinho aqui não é nessa velocidade assim, não é cheio. É medrosa, meu. O cara quer fazer um conteúdo. Conteúdo. Vai se matar, mas se mata sozinho, tá comigo maluco, dentro do carro. Rapaz, quase não se controla. Não, quer se matar, vai sozinho, não leva aí. Não passar aquilo ali, rapaz. Não, me respeita, não, rapaz. Dá. Não dá. Não dá, pai. Toma. Ó. Quer passar com o carro ali? Eu sei que dá, mas quando não tá chovendo. Agora nessa chuva aí. Burro. Nem passa, né? Água. Mas tem um. Rapaz, um. Ai, que abuso. Cai. Cabixi cai. Nós, pra nós rir. Por que você não pega essa câmera, hein? Um pouquinho só. Ah, tem um carro lá? O carro passou, como é que nós não ia passar? Rapaziada, muita chuva. Chuva azarada. Vou mostrar lá pra eles. Bota uma queda d'água, né? Vamos lá? Vamos. Mas pra não molhar muito a câmera. Corre, corre. Ah, capricha e cai. O cara lá em cima te olhando. Pô, tá cheio mesmo, hein? É, deixa eu limpar a câmera aqui. Que é isso aí? Aonde? Não. Eu acho que fizeram lá, né? Lazer. É, capricha e cai. Não ia tomar banho, tu falasse? Pô, mas o dia que tiver bem quente, dá pra nós ir, né? Eu só não vou porque a minha garganta já faz 2 dias que tá arranhando. Que isso? Tá falando que nem catarinense. Ô, galera, aqui, ó, eles tentaram imitar chuveirão. O chuveirão lá das águas. Aí deu errado. Deu bem errado. Bora. O cara tá olhando, ó. Não, o que acontece, rapaziada? Teve essa semana que um cara caiu
lá na queda, na outra queda lá, tá ligado? Semana? Acho que faz umas 2 semanas. Ah, faz 2 semanas. O cara caiu, o cara caiu quase nessa, quebrou tudo. Foi feio o negócio. Quem? Onde? Ali, na Cachoeira da Bunda. Quem foi você? O jornal? O cara morreu. Morreu? Claro que morreu. Foi encontrado depois o corpo. Sério? Ah, não, não, não. Ele só foi encontrado quebrado, né? Quebrou perna, quebrou braço, costela. Aham. Uhum. Mas foi naquela outra queda ali, né? É, foi nessa ali, ó. Então, o que aconteceu, rapaziada? Ele... Eu acho que ele... Porque lá embaixo tá o rego, tá ligado? Por isso aqui é chamado Cachoeira da Bunda. Só que é muito escorregadio. Então ele foi ali e caiu lá embaixo. Nossa, tá molhando muito a câmera, velho. Deixa só eu me corrigir, o cara não morreu. Foi encontrado todo quebrado, mas não morreu não. É. Olha, tá até fazendo tipo um redemoinho. Nessa queda aqui, ó, lá embaixo, faz assim, ó, a água escorre bem... No rego, né? Aí que dá uma Cachoeira da Bunda. É, um Corolla passa aí tranquilo. Daí? Vambora, que tá molhando muito a câmera, vai perigo danificar aqui. Bora, bora, bora. Você agora vai levando. Não. Ou mais é chuva. Ei. Cuidado, não vai cair aí. Opa. Não, não. Vai ficar doente. Bora! Ai. Só não entrei porque o café não deixou. Ai, ai. Eu queria entrar, mas gente, agora começou a esfriar. Não, mas dá pra nós vir passar um dia aqui. Não, eu posso ficar doente mesmo, Garela. Ultimamente tô com a minha imunidade bem baixinha. Tá o quê? Imunidade baixa. Rapaziada, é o seguinte, acabei de gravar esse lugar aqui, então quem não viu o último vídeo, dá uma conferida aqui. Esse lugar é incrível, a gente tá meio cabreiro porque a gente viu um cara ali, né? Então a gente tá saindo agora, vamos ver se vamos conseguir gravar outro lugar agora, mas vamos com a gente aí e bora que bora. As andorinhas voltaram e eu também voltei. Quem é que acompanhou o vídeo da Casa do Espantalho?
silicone e o espantalho veio. Ele vai olhar e vai te falar assim. Explica pro pessoal que nós estamos chegando e tem gente lá. Gente, estamos chegando na casa do espantalho. E tem gente lá na frente, ó. Eu vou falar que a casa é minha. Ah, é? Que é de abelha. Desmancharam a casa? Não. Tá aqui zoando. Nossa, que lameiro, hein? Ah, não. Sorte de motorista aqui. Os caras tudo cabreiro já. Basado. Tá fechadinha. Tá fechadinha. Mais fechada ainda, galera, ó. Não, abriu lá em cima. Ah, tá aberto lá em cima, meu. Melhor tu passar reto pra sair. Ah, mas agora botaram mais uma ripa ali no meio, né? Uma ripa atravessada. Dá um zoom aí. É, olha lá, essa ripa aqui, ó, galera, ó. Não tinha. Mas eu acho que é porque eles ainda... Vem aí, Rafael, é casa de pescador. Mas foi o vento que abriu lá em cima, ó. Ah, mas lá atrás tá aberto, ó. Tá, a portinha lá tá aberta. É, acho que é casa de pescador, Rafael. Galera que passei a madrugada pescando. Porque tem pescador lá também, ó. E acho que a porta lá atrás abriu com o vento também, tá ligado? Aham. Uhum. Porque olha a ventaninha que tá aqui, ó. Ai, meu Deus. Mas essa casa é sinistrinha. Ó, a galera tá lá, ó. Tem gente lá. É, deixa eu explicar pro pessoal. O pessoal vai ficar bravo, tá? A gente não entrou ali, tá aberto. Tá, o Rafael vai explicar pra vocês não ficar bravo da gente não ter entrado, mesmo estando aberto. Porém, eu vou te falar, aqui o bairro que a gente tá é bairro de pescador, bairro de pessoal que... É brabo. É tipo assim, ó, é outra geração. Escreveu, não leu, o pau comeu. É. Eles não entendem nada de lei. Não. Falar de lei não entende nada. Tipo assim, ó. É, como a gente viu, ó, tá, trancaram tudo, é porque realmente tem alguém cuidando. Uhum. E a gente tá vendo que tá aberto, mas eu acho que foi o próprio vento. Então eu não vou entrar num lugar assim que eu vi que tem gente cuidando. Primeira vez que eu gravei, o que aconteceu? Tava tudo aberto. E quebrado as coisas dentro. Eu acho que foi alguém que já avacalhou com o dono da casa. Vandalizou tudo. Vandalizou. Né? Aí já pensou se o ciborguinho tá ali? O dono mora aqui perto e chama a polícia. E agora, como eu vou provar que não fui eu que tô ali dentro, tá ligado? Uhum. Então a gente tem que ter noção dessas coisas. Eu jamais vou entrar num lugar que eu vou ver que realmente tem alguém ali cuidando e tal. Essa não é a intenção do canal. A intenção do canal é trazer conteúdo pra vocês. Bacana, com responsabilidade. Bacana, real. E que eu não esteja atrasando o lado de ninguém, tá ligado? Então é só pra explicar mesmo pra vocês. É, não venham de mimimi brigar com nós. É, que a gente não foi gravar. Que aqui escreveu, não leu? Pau comeu. Ai, que barbaridade. Mas bora, porque tem mais coisa pra mostrar pra vocês, né mesmo? Tem muito mais coisas. Esse canal aqui tá uma loucura. Vamos mostrar galinha, vamos mostrar raposinha, vamos mostrar árvore de Natal, vamos mostrar tudo que é de bom. Olha a decidimos ir buscar a árvore hoje, né? Não buscamos no mesmo dia, porque a gente chegou e tava chovendo demais. Então não tinha como pegar a árvore, tá? Então agora a gente tá indo lá, não sei. A gente vai ter que levar, acho que enxada, uma pá. Vamos ver o que, que vai ser. Também vou ter que ver ali onde que eu vou colocar ela. Ai, que eu tô descabelada que eu tô. Tem que arrumar meu cabelo. Mas enfim, bora lá. Onde é que é a câmera aqui, ó? Bora lá.
Que não sai mais daqui de casa, o que que tá acontecendo? Dá um beleza ali pra eles, fala assim, ó. Cheguei de mansinho e não vou mais ir pra casa. É a velha da família, né? Ó. Não, ele vai trazer a árvore primeiro. O vaso bem levinho, o vaso. Então depois, primeiro vamos pegar a árvore. Tu vai pegar, né? Vou me ajudar. Não, tu vai ter que mostrar aqui. Ô, pouca pá, não quer mais uma? É uma enxada, uma pá e um trem desse aqui. Não, isso aqui é pra cavar mesmo. Então? Acho melhor. Só essas duas aqui. Essas duas aqui. E quando nós erguer? Erguer o quê? Vai ser tipo assim. Só essas duas? É, eu vou te filmar. Tentando. Tentando, né? É. Aí, ó, já tá levando as enxadas aí. Essa aqui que é mulher de respeito mesmo. Aí se eu não conseguir, acho que vai tirar. E você não vai ir? Você vai ajudar ela um pouco? Vai ter que ajudar ela? Só desce água pra ela. Dei? Ela anda o dia inteiro, isso aí é... Logo, já passei costeirenta, meu Deus do céu. Tá com a perna já mais musculosa que não sei o que. Ai, eu tô cansado já, só de caminhar. Olha o sabiá ali, ó. Sabiá dentro do coisa do lixo, meu. Sabiá da praia. Aí vai. Raposinha querendo brigar já, ó. Vai apanhar, vai levar um pau. A sorte que a outra lá é novinha, é criança, mas já é maior que ela. Ela quer dar uma de brabona. Ai, que coisa linda. Ó, ó. Viu que a outra correu, quer correr atrás. Se a outra correr de volta, ela sai na disparada. Ó, e agora, qual vai ser o... Ah, eu acho que aquela é mais bonitinha. É, mais parecida com a árvore de Natal, né? É. Tá tudo molhado. Ah, não sei. Tu inventa essas coisas só pra incomodar, já de manhã cedo. Não, de manhã cedo a gente vai se incomodar roubando árvore é pra acabar, né? Não tô roubando nada, já. Não sei. Tá, e agora, qual vai ser o primeiro passo, Aninha? Não, eu tô vendo aqui. Ah, tu tá vendo? Não, essa é bem melhor. Essa tem cara de árvore de Natal. Aquela ali parece uma... Sei lá o que que parece. Rabo que tá calor, tá? Não disfarça, eu sei que tu já... É, não, mas é essa que a gente quer. Olha a cachorrinha. É, tá, não disfarça, vai. Ah, tá vendo? Tá analisando o terreno. Uhum. É sério isso? Que é isso? Ah, tá só analisando. Não, eu tô vendo como é que tu trabalha. Que é isso aí? Pra que é isso aí? De o quê? Ah, na moral não precisava nem enxada. Não sei porque eu falei pra trazer enxada. Ó a raizeira ali, ó. Já desanimou. O negócio é grande. É que eu não quero, tipo, chegar quebrando. Ah, entendi. Dá vontade de quebrar. Só de olhar tá me dando uma agonia. Puxa de uma vez isso aí. Tu vai querer cavar tudo certinho mesmo. Taca a pá ali e já tira de uma vez. Já puxa, já. Olha aí, ó. A gangue tá feita. Agora tu vai apanhar, raposinha. Raposinha, te zica todo mundo. Não, mano, tá maluco. Vai não, mano, mais embaixo. O que eu tiro aí? Eu vou achar petróleo ali. Não quebra ela não, hein? Muita raizeira, mano. É, né? Tá tirando? Não vai ser fácil. Não. Mas eu confio em ti. Nossa, estraga com a minha vez. Essa parte eu tenho que tirar mesmo. Depois falou de mim. Você vai mexer mesmo tudo certinho? Tem que ser, senão não sai. Vamos fazer o bagulho certo. Pra que homem muscuzudo assim? Muscuzudo, musculoso, sei lá. Que merda que nós vamos. Que a gente foi inventar. Eu fui inventar, né? Olha aí a raiz disso aqui. Acho que tem até top, né? Não tem problema. Olha, não tem problema. Isso. Ah, só com a máquina pra tirar isso aqui.
aqui só com a máquina? Você é uma máquina, ó, já tá saindo já. Ah, tá. Nem mexeu. Meu. Vai que dá certo. Não, tá ligado, olha ali. Vai, não tem problema não. Já falei que eu confio em ti. O Rafael, anda, sem descansar. Deixa eu tentar. Se descansar, tu desiste. Quem é que faz um negócio desse na vida? Ah, isso aqui. Ó, isso que é homem, ó. Não, para de me incomodar. Isso que é homem, ó. Tá até suando. Isso, vai lá do outro lado. Rapaz, é engenheiro, ó. Vai ficar legal, gente. Olha só a árvorezinha. Gostei. Ai, tá caindo. Já mexeu. Que homem forte. Por isso, ó. Meu orgulho de ti, ó. Olha só, isso que é homem de verdade, gente. Elogia aí, galera, elogia. Tá bom? Nos comentários aí. Elogia bastante, ele faz mais coisa pra mim. Não quebra ela. Ó, gente, que homão. Tadinho, tá suando lá, ó. Mas vai sair. Em nome de Jesus. Tá balançando já a raiz. Tô vendo a cara da tua mãe quando vai chegar com isso aqui lá. Que é a raposinha? Tá tudo sob controle? E ela fica do lado, né? Só observando. Não vai quebrar. Não faz assim que vai quebrar os galhos dos lados. Ai, meu Deus, vou ter que segurar ela. Ó, tá vindo um carro lá, tá vindo um carro lá. Para, não segura, eu tô puxando, tá segurando. Mas é que se ela cair, ela vai quebrar os galhos do lado, ao redor. Diz o Rafael que não precisa. Aê! Agora vai. Já saiu, Rafa. Suou? Antes de nada, depois de tudo, quero explicar uma coisa. Vocês estão vendo aqui esse terreno? É, olha só. Aqui tinha um monte desse espinheiro aqui. Um monte daqueles ali. Porém... Ó, como é que era? Ó, tudo cheio de pinheirão. Porém, ó. É um loteamento que já os lotes estão todos vendidos. Então esse pinheiro que vocês estão vendo aqui não ia existir mais de qualquer maneira. Antes que o pessoal vá falar que nós estamos desmatando o bagulho. É. Então... A galera ia tirar pra construir casa. Ah, então... Para de mimimi. É isso. Bora lá levar? É. Agora eu te digo, pelo menos tu leva, né? Mas aí é o ferramenta que tu leva? Aham. Uhum. Pesado, filho? Ô, caraca! O quê? Ô, oh, achei que tu ia levar arrastando. Diz que é mulher bruta mesmo. Quer que eu leve? É pesado, né? Daí, daí, cadê? Mas não deu nem tempo de eu perguntar que era. Leva pelos cabinhos, mas não quebra não, tá? Aê, garoto. Tu acha que eu ia ver você sofrendo desse jeito e depois ia levar ela arrastando? Ia estragar tudo? Ai, dei uma cabeça. Olha essa árvore de Natal, gente. Ai, ai, ai. O que é, ué? Ai, tira esse bicho aqui. Ó, a câmera. Ah, tô nem aí. O bicho me comendo. Gente, eu taquei a câmera em cima do bicho. Do bicho. Nossa, essa minha árvore vai ficar massa, hein? Árvore natural. O que vocês acham?
gastar o mínimo possível, porque hoje em dia o mais caro é essas árvores aí, ó, só o pau seco aí é uns 300 conto, 200 reais. Imagina esse tamanhão então, igual essa aí. Deve estar uns 500 conto. Eu, como não sou boba nem nada, cara, é muito linda ela. A tua mãe vai se afinar. Agora eu tô pensando nisso. Bota na área? É, né? Primeira vez que eu vejo um homem carregar assim, uma árvore de Natal. Certo, galera, olha, mas que esses dois retardados? Que esses dois retardados estão inventando uma hora dessa? Ai, ai. Vai fazer isso, traz por aqui. Vai ter que ser lá dentro de casa. Vamos levar lá pra dentro? Aí eu enfeito lá. Vai ficar bonito, hein? Tem que cortar a parte de baixo. Não joga com tudo que quebra os galhos. Vocês estão ouvindo, gente? Desculpa a tremedeira. Ai, deu uma... Ai, estragou tudo. Olha como é que ele tá. Foi que nem tá esse aqui. Para, Rafael. Ah, tu é forte, tu pega sozinho. Não. Ó, isso. Vou pegar ali, bota o vaso na porta. Vai ficar na rua mesmo. Passa na minha cabeça agora? Você segura aí que eu boto ou tu pode boto? Ser. Vai, vai. Segura aí. Ai, raposinha, não aguento mais isso. Se a Ana pegar o balde, eu já terminei aqui.
Peguei. Cadê tu? Cadê? Tem botei? Não, mas é, tô falando. Tem que ser lá dentro aqui, tá vendo pra bater? Vai derrubar, né? Não, bota lá dentro. Por que que não? Se eu soubesse que dava tanto trabalho fazer uma árvore do Natal, nunca que eu ia fazer. Quem que? Eu não tô fazendo. Ó, oh, é sempre assim, né? Ela já tá pronta. Toda mulher é assim, né? Tu não tá fazendo ela nada, já... ela falou. Não. Não, eu escutei, todo mundo escutou. Ah, mas não é que tu tá fazendo. Eu que tirei, tá eu que tirei. É, agora tá falando que eu não fiz nada, já vi isso, pessoal? É assim não mesmo. Os homens que estão ouvindo isso aí, eles já sabem que é assim mesmo. Você falou que você não fez a árvore. Acho que fechou a primeira etapa, né? Agora a gente vai ter que arrumar algumas enfeites, coisa do tipo, né? Eu vou fazer umas coisinhas diferentes. Pintar enfeite, pisca-pisca. Então é isso, rapaziada. A gente vai finalizar esse vídeo aqui agora. Tem mais atualizações da nossa árvore. É. Nossa árvore natural. Então deixa um like aí, comentário. E dê ideias do que a gente pode fazer com isso aqui, ó. Até a próxima e falou. Falou, raposinha. Dá um salve aqui. Um salve, menina. Olha o pé sujo. Deus do céu.